canal Relíquias Cristãs. Inscreva-se, ative o sininho e receba sempre conteúdos que irão abençoar a sua vida. Pastor Marco Feliciano testemunha uma inusitada experiência que viveu quando, na sua adolescência, no início de seu ministério, pregava em um culto ar livre, e com esta experiência ele entendeu que nem sempre aqueles que irão matar a sede de Jesus são aqueles considerados mais santos da igreja. Muitas das vezes é uma pessoa desprezada que estará disposta a despejar diante de Deus aquilo que o Senhor procura. O que o Senhor achará em ti se hoje ele te disser: dá-me de beber? Vou falar agora, é preciso um exercício mental. Preste atenção comigo. Saindo do poço, indo para a cidade, tem 11 discípulos, amém? Discípulos que foram transformados em apóstolos, amém? Se foram transformados em apóstolos, eram porque eram especiais, amém? Se são especiais, é porque são separados. Se são separados, são santos, amém? Escolhidos para mudar o mundo, amém? Então veja só, indo 11 santos, apóstolos, puros, homens escolhidos para mudar o mundo, e vindo uma mulher, que mais tarde vamos saber que era uma prostituta de luxo, teve 5 homens e o cesto que tem não é dela. E se ela tem um cesto e todo mundo sabe e ela não é apedrejada, respire fundo, é porque ela é amante de alguém muito importante na cidade, possivelmente ou um sacerdote da religião dela ou um político, e ninguém se metia com essa raça naquela época. Então, indo 11 homens puros e santos, vindo uma prostituta de luxo, indo 11 homens santos que não puderam matar a sede de Jesus, e vindo uma prostituta de luxo, mas que pode matar a sede de Jesus. Eu disse que tem que fazer um exercício mental, porque isso aqui é contra a matemática da religião. 11 homens santos estão indo, não puderam dar uma gota de água para Jesus. Vem vindo uma prostituta, ela pode matar a sede de Jesus. Será que eu sou o único ser humano que vivi neste mundo para ver coisas horríveis acontecer? Por exemplo, eu prego desde criança. Eu me lembro que eu tinha uns 13 anos de idade, eu estava pregando em uma praça em Ribeirão Preto, em um coreto, onde se colocava uma bandinha. E as pessoas paravam para me ouvir, não é porque eu pregava bem, porque eu era muito pequenininho, era engraçadinho, uma gravatinha de crochê, uma voz de taquara rachada, que só, um som horrível que eu falava, aleluia, o povo entendia, glória a Deus. E quando eu fiz um apelo, na esquina da praça tinha um prostíbulo, um bar, e uma mulher seminua, saiu correndo, e veio à frente desse coreto onde eu estava, e cravou os joelhos no chão, aos gritos. Quando ela dobrou o joelho dela, os joelhos, as vergonhas dela apareceram todas, porque ela estava muito mal vestida. Ela tirou o cigarro de dentro da sua blusa, tirou, em respeito aos crentes daquela época, ela tirou todas as suas bugigangas, e ela começou a gritar. E quando eu cheguei perto dela, estendi minha mão, Jesus desceu sobre essa mulher, e ela foi batizada com o Espírito Santo. E ela começou a orar em línguas, ajoelhada. Segure, ela começou a orar em línguas, ajoelhada. Eu fiquei tão feliz e disse: Jesus batizou ela com o Espírito Santo. Tinha uma meia dúzia de crentes no meio da praça. Duas irmãs de coquezinho na cabeça, senhoras do círculo de oração, mulheres santas. Elas chegaram perto daquela mulher, olharam para ela, seguraram a Bíblia como se fosse um escudo, botaram a mão na cabeça da mulher e começaram a gritar: sai dela agora, Satanás, nós te repreendemos em nome de Jesus. E a mulher continuou orando em línguas. E eu perguntei daqui de cima: o que as senhoras estão fazendo? E elas: você não está vendo que isso aqui é demônio? Eu disse: por que demônio? Se ela está falando em línguas, foi o Espírito Santo que desceu. Uma olhou para mim e disse: você é jovenzinho na fé, aprenda. O Espírito Santo não desce sobre lixos como esse. Eu fiquei pasmo. Eu olhei para aquela mulher em estado de putrefação espiritual, aos soros, aos gritos, e olhei para aquelas duas irmãs e me lembrei que o culto todo que eu preguei, as duas não abriram a boca para respirar, mas a prostituta caiu de joelho aos gritos, pedindo misericórdia. As duas santas não mataram a sede de Deus. A prostituta dobrou o joelho,
e verteu tudo que ela tinha diante do altar.